Eita, Wolverine me entregando um aqui. Primeiro, Wolverine me entregando na minha mão. Campina Wolverine. Entregando um aqui. Campina Wolverine. Entregando aqui um na minha mão. Primeiro, viu? Wolverine. Primeiro na minha mão. Hoje é. Já é 5, né? 5 de julho de 2023. Galo Wolverine na pegada. Quero agradecer aí a meu amigo Marcos Alegar, que botou essa peça na minha mão. Meu amigo Joab, que foi dele também essa peça. Quero oferecer aí também a meu amigo Valmir. Me deu as dicas da peça aí. Quero oferecer aí aos taboqueiros, aos juntos e misturados, fanato por passo, amigos criadores. Quero oferecer ao meu amigo John de Tibau. Falei pra você, John, que é uma peça. Meu amigo Aldo, Rossiene, Rossini. Meu amigo Cleito do Galo Negão. Esse aqui é outra peça, viu? Quero oferecer aí a todos aí, a Adão, a meu amigo Flavinho de João Cama, meu amigo deixa eu ver, Disseu de Apodi, meu amigo Joãozinho de Tibau, Rafael, cê tá doido, Pedro, toda a galera do Juntos e Misturado. Quero oferecer a todos aí. Esse é o Galo Wolverine. Vou batizar esse nome agora, tirar esse nome aí. Agora vai ser o Galo Playboy. Galo Playboy. Novo nome dele aí, viu? Tchau e obrigado.